se você é um novo fã de ginástica, talvez você não entenda realmente tudo que você assiste, certo? Nessa nova série, minha intenção é ajudar os novos fãs a entenderem o que estão assistindo. Então aqui eu vou mostrar alguns elementos básicos que todo fã precisa conhecer. Os upgrades mais difíceis que as ginastas têm treinado nos últimos 12 meses. Garrison. Entrada de mortal esticado com pirueta. Arabian. Mortal esticado com pirueta. Arabian carpado. Mortal esticado com pirueta. Bios. Duplo mortal grupado com tripla pirueta. Você pode gostar de assistir também. Obrigado por assistir, se inscreva no meu canal e dê um like abaixo.